já vi as concorrentes, há meninas fantásticas e agora estou à espera do que irá acontecer. Eu estou maravilhado com todo este glamour, com todo este espetáculo, porque de facto acho que Portugal merece mesmo um apogeu da beleza. Uma iniciativa de grande mérito estarmos a promover a beleza, a harmonia e particularmente num local destes tão, tão bonito. Eu acho que é muita coragem da organização meter-se neste tipo de concursos, ainda por cima levarem tantas representantes portuguesas a tantos países e a tantos concursos. Portanto, só tenho que lhes dar os meus parabéns e agradecer-lhes por projetarem a imagem de Portugal. Acho que o evento está a ser em grande, num cruzeiro fantástico. Esta apresentação tem que ser mesmo em grande e é com imenso prazer e imenso gosto que vejo Miss República Portuguesa a crescer, tendo já alguns parceiros e, quem sabe, mais patrocinadores, porque é realmente um evento, uma organização que vale a pena. Olha, estou muito contente, para já, porque vocês estão de parabéns com a organização. Este ano acho que está a surpreender e acho que, tipo, quando chegarmos ao concurso final, vão ter umas ideias muito interessantes para apresentar. Eu estou a gostar e as meninas são todas bonitas, são todas muito simpáticas, tive a oportunidade de conhecer, que é muito bom. E pronto, acho que acima de tudo estou muito expectante com o concurso final e quem é que vai ser a vencedora. Eu acho que este ano há meninas muito bonitas. É sempre complicado escolher alguém a ter uma preferida, porque realmente temos aqui muito potencial. Mas vou acompanhar-vos até o fim.